pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. Está chegando o momento e estamos preparados aí para assumir essa responsabilidade, esse grande desafio aí de presidir a nossa Assembleia Legislativa. Que evento aqui na Sabra, hein? É verdade, esse é um evento que promove uma grande integração, né? uma festa que reúne milhares de pessoas. E é um momento também para descontrair, um momento para reencontrar amigos e também fazer novas amizades. Presidente, vai na posse! Tem o deputado recarregando as baterias, porque segunda-feira a coisa vai ficar em boas mãos, pelo menos, a Assembleia. Olha, vamos lá, né? Merece essa presença. É um prestígio, né? Temos lá o nosso presidente da Saba, que é... Recebendo aqui já, a partir de segunda-feira, o presidente da Assembleia Legislativa. Exatamente. A Assembleia, como eu falei, em boas mãos, né? Um deputado sério, que a gente confia muito aí no trabalho, para enfrentar essas demandas aí que o Estado está precisando, né? Obrigado, deputado. Isso aí, um abraço e vamos lá curtir o nosso planeta. Life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me.